Bom, pessoal, finalizamos aqui, ó. Ficaram três placas de vídeo, a placa mãe, o HD ficou lá atrás, a placa mãe aqui, ó. Os três kit Rise, né? O adaptador vai lá para a placa mãe. Isso vai dar para ver por baixo. Deixa eu ver para ver lá, né? A fonte aqui, ó, alimentando tudo. Fica bagunçado assim mesmo. A fonte eu coloquei ela deitada. Nessa riga eu coloquei o botão para ligar aqui. Vai vir um cabo de energia. O que eu achei melhor, para dar espaço lá atrás. Como ela ficou grande, aí os cabos lá para trás para alimentar as placas e tal, ficou melhor assim. Que vão vir mais três aqui. Ficou legal. Agora é botar para funcionar para ver como é que tá. Se deu tudo certo. Montamos tudo. Uma pessoa falou sobre o wireless. Realmente, gente, o ideal seria um cabo de rede, direto aqui do roteador. Mas se você colocar um adaptador wireless bom, você não vai ter problema não. Eu comprei um adaptadorzinho aqui, miudinho, bem pequenininho, e ele não dá ele falha. Então aí é prejudicial para a mineração, porque ele falha e pronto. Aí é só a troca de informações para também. E até ele voltar, aí ele vai ter que reiniciar o minerador, então não é legal. Mas desse esse TP-Link aqui, não gosto de ficar falando marca, mas tem que falar, né? Esse aqui eu já testei e não tive nenhum problema na mineração, tá? Então tá funcionando. Quem puder conectar cabo de rede direto no roteador, ótimo. Mas se ficar longe, pode usar um adaptador wireless, mas que ele seja bom, ou com anteninha, que ele vai ter um alcance maior. Aqueles miudinhos, o que eu. Aquele bem pequenininho, eu não gostei não. O alcance dele começou a falhar, limitado. Como tem muito equipamento junto, então ele teve falhas. E às vezes você tem telefone perto, telefone sem fio, micro-ondas, então isso pode atrapalhar um pouco no movimento da casa. Casa grande, né? Tem muito equipamento junto, muito telefone sem fio, micro-ondas, às vezes micro-ondas tem dois. E aí, dependendo da sua casa, procura um adaptador wireless paga um pouquinho mais caro, mas vai funcionar melhor. Ou então conecta cabo. E aí tá isso, gente. Tá montado. Tem um fundo rosa lá, que é um colchão que eu levantei para ter mais espaço aqui. Eu gosto de espaço porque a gente faz uma bagunça danada. Então a gente tem que ter espaço. Eu levantei o colchão, encostei lá na parede. Por isso esse fundo rosa aí é o lençol, tá? E aqui não tem beleza não. Aqui tem que funcionar. Ah, e o botãozinho, ó. Eu peguei um botãozinho. Eu não tinha um power. Aí eu estou usando o reset, botão de reset, que vai dar no mesmo, porque o botãozinho a função só dá dá aquele, vamos colocar, fechar, ia falar curto, mas não é um curto, né? Ele fecha contato lá na placa-mãe e ela funciona, porque quando você liga a fonte, você já energiza, de certa forma, a placa-mãe. Para ela funcionar, ela tem que ter o start, né? Dá uma conexãozinha lá, ela ativa para ela funcionar. Então, quando você quer desligar o teu computador, mesmo para mexer e tal, você tem que desligar na fonte, ó. Bolinha significa que está desligado. Quando você bota o pauzinho, significa que você está dando conexão, está dando passagem. Então, como não está ligado aqui ainda, ó, assim está desligado mesmo. E assim está ligado. Bolinha significa que está desligado. Então, quando você faz assim, ó, já energiza tudo. Ele só precisa de apenas um start para ligar a placa-mãe, tudo funcionar. E aí o botãozinho serve para isso. Eu tenho que comprar esse botãozinho, tá? Eu não tenho mais, estou usando de computador antigo para poder. Isso é baratinho na AliExpress, demora a chegar, mas eu vou comprar logo 50 de uma vez. Quem precisar, só falar que eu tenho aqui. Quando chegar, né? E é isso, gente. Tá montado, agora a gente vai ligar, botar o monitor e ver se está tudo funcionando direitinho. E vamos continuar aí nos vídeos. Ó, gente, tem uma sequência de vídeos aí. Eu vou ver se eu consigo colocar na sequência dos vídeos, numerar. Não sei como é que eu vou fazer, mas eu vou ter que postar isso tudinho aí. Tchau, gente.